de hoje eu vou fazer o unboxing da primeira réplica oficial da Pokébola em comemoração aos 25 anos da marca Pokémon e eu posso adiantar pra vocês que ficou muito foda. Então se você gosta de Pokémon e ficou curioso, fica comigo até o final desse vídeo que eu tenho certeza que você vai gostar. Olá Brasil, olá mestres Pokémon, pra aqueles que me conhecem, muito prazer, eu sou o Marcelo, redator publicitário aqui nos Estados Unidos e também um dos privilegiados em estar trabalhando na campanha de 25 anos da marca Pokémon. Eu estou cuidando especificamente da parte de música, então do P2Five Music, que é a parte, enfim, que talvez vocês tenham visto do show digital do Post Malone, teve a música da Katy Perry, que saiu agora, tem diversos outros artistas que vão ser anunciados ao longo do ano, mas além dessa parte que eu estou cuidando, que é a de música, a Pokémon Company também está fazendo diversas outras ações muito legais para os fãs mais hardcore como eu, e uma das partes mais legais, com certeza, é dos produtos licenciados comemorativos de 25 anos, né? Então, por exemplo, teve os cards do McDonald's, teve os cards em caixa de cereal, que enfim, essas coisas esgotaram super rápido. Tem essa jaqueta animal, que é, enfim, a dupla face, se vocês olharem aqui, tem o raio do Pikachu. Enfim, um monte de coisa legal, mas disparado, o que mais me chamou a atenção é uma réplica, a primeira réplica oficial da Pokébola e ela está entre nós. Quando eu vi que ia rolar isso, eu fiquei meio em dúvida, porque, puta, custa 115 dólares, o que, enfim, se você ganha em reais é uma grana absurda, mas mesmo ganhando em dólares ainda não é algo tão barato. Eu falei, cara, é a primeira Pokébola, a primeira réplica oficial da Pokébola, eu preciso. E aqui está ela, eu acabei de receber e achei que seria legal mostrar pra vocês, porque, enfim, eu dei uma olhada no YouTube antes de comprar e eu vi que tinha diversos unboxings, mas nenhum em português. Então eu pensei, cara, essa aqui é uma chance de ser o primeiro unboxing em português de brasileiro pra brasileiro, de fã de Pokémon brasileiro para fãs de Pokémon brasileiros. Então, sem mais delongas, bora abrir essa caixa aqui e ver como é que é essa Pokébola, como é que é essa réplica oficial da Pokébola. Então, vamos lá. Aqui sempre bom usando uma chavinha para abrir. Vamos lá, hora da verdade. Cara, olha que animal. Tcharam! Ela está entre nós. Uma réplica da Pokébola. Então, analisando com um pouco mais de atenção aqui a caixa, na frente a gente tem, enfim, a Pokébola em toda sua glória. Aqui a gente vê, ela vem com um display, que também dizem que é um display super premium, então vejamos como é que vai ser. Aqui o display fechado. E aqui atrás vem um pequeno descritivo sobre a Pokébola, eu vou ler rapidamente para vocês. Display grade electronic replica, metal shell with fine detail and premium painted finish, touch and proximity sensing technology. Isso é uma coisa que eu vi que é bem legal, que você vai aproximando a mão e a Pokébola vai, enfim, vai mudando a cor, o que achei muito legal. É touch to illuminate display, então a caixinha também tem uma parte touch de iluminação. Individually numbered, ou seja, é uma versão exclusiva, assim, vai ter um número específico para saber que é do primeiro lote, ou enfim, sei lá, para ser uma coisa mais de colecionador. Batteries included, que bom, né? E aqui vem um textinho um pouquinho mais aspiracional. This premium quality, highly accurate Pokéball replica is perfectly sized with an engineered metal shell that electronically senses proximity and touch. With its brightly illuminated bottom and lifted display illuminated presentation case, this Pokéball promises to be a beautiful addition to any Pokémon collection. E com certeza, eu já tô aqui pensando em colocar aqui no meu cenário, né, no lugar de uma das caixinhas do McDonald's, porque enfim, pra que eu vou ter duas se eu tenho uma Pokébola? Mas enfim, vamos logo abrir aqui a caixa, com cuidado, né, lógico. Então, primeira coisa que a gente vê aqui é um manualzinho. Tive que pegar uma tesoura porque, enfim, eu tava com dó de acabar rasgando sem querer, então vamos agora com a tesoura, que daí fica um pouquinho mais fácil, olha só. Tava demorando uma década, com tesoura foi um segundo. Então aqui tenho esse paperwork. Aqui vamos ver o que exatamente ele é. É basicamente como funciona aqui para ligar, como funciona a questão da proximidade, como trocar baterias. Enfim, algo que imagino que seja muito intuitivo, mas caso não seja, tá aqui as instruções.
E agora vamos ao que realmente interessa, né? Ela vem aqui toda protegida e até, olha que legal, até o isopor vem com a marca da Pokébola, que pode parecer uma frescura, mas achei legal, né? Eles podiam ter dado só o isopor normal, mas não teve esse cuidado, que enfim, super legal. Então vamos aqui abrir. Yo! Que legal! Vamos lá, de novo com cuidado aqui. Vou primeiro abrir o display. Vamos deixar o melhor para o final, né? Então aqui temos o display. Cara, é... Não sei se dá para ver no vídeo, mas cara, é muito, muito bonito. Muito legal aqui. De novo o símbolo da marca Pokémon. Nossa, olha isso. Olha isso, você vai ver que a base, conforme você vai abrindo, ela vai subindo para elevar a Pokébola, o que é animal, né? É, daí aqui na frente tem escrito Pokéball, embora é engraçado porque não parece, mas eu sei que clicando vai mudar as cores, né? É, e aqui embaixo tem o número de série, né? Que eu comentei, que é, enfim, para colecionadores e tal. E essa filipetinha aqui, ela é basicamente para ativar, né? Como ele é battery powered, é, quando eu tirar isso vai começar a funcionar. Eles botam isso para, enfim, para não morrer na hora de chegar na sua casa. Então, vamos tirar. Tiramos. Vamos ver se acontece alguma coisa aqui. Ah, e olha, daí já começa a funcionar a luz. Vamos ver se... Ah, e vai mudando, olha aqui. Não sei se dá para ver, mas enfim. Muito, muito legal. Assim, é uma luz super premium, assim. Gostei. E parece que quando você fecha, ela desliga automático para... É, enfim, para economizar bateria. Mas agora vamos ao que interessa, né? Nossa, cara, é pesado. É pesado. Eu não imaginei que ia ser, mas é pesada essa Pokébola. Que animal, cara. Vamos lá. Meu Deus, sabe? Tipo, aquele momento de criança que, meu Deus, é a hora que está. A primeira réplica oficial da Pokébola. Cara, que foda! Tô me sentindo aqui o mestre Pokémon, assim. É, obviamente, ela é um produto premium, então você não pode jogar, mas ela fica legal na sua mão, de novo, só para vocês verem aqui. É a Pokébola, como tem que ser, com a filipetinha aqui para ativar ela, então vamos ver. Aqui. Então, vamos ver aqui. Você tem que segurar um pouco e daí ela liga aqui o display, ó. Você consegue desligar, você consegue fazer ela pulsando. E agora, vamos fazer um teste. Olha, ela vai mudando as cores. Cara, que animal. Que legal. Tipo, ela vai pulsando em diferentes cores. Imagino que se você fizer de outro jeito, ela vai... É, enfim, só porque eu falei que era intuitivo, né? Tive que dar uma olhadinha no manual para entender um pouquinho melhor como é que funcionam, enfim, as coisas aqui da Pokébola. Então, olha, ela tá aqui desligada, não acontecendo nada. Se eu segurar por 2 segundos... Ela liga aqui. E daí tá aqui ela com uma cor específica, né? Se eu apertar rapidinho 2 vezes, ela muda de cor. Então ela tem o vermelho, tem o verde... E tem o branco. Outra coisa que eu posso fazer aqui é, como vocês viram, aqui ela fica com uma, enfim, com uma cor sólida, né? Fica assim. Ou eu posso só apertar 1 vez rapidinho e daí ela começa a pulsar em diferentes cores, tá vendo? Então ela dá uma pulsadinha aqui e vai mudando aqui. Até tem outras cores que nem estão disponíveis no modo normal, né? Não sei se é porque elas misturam, mas enfim. Basicamente, essas são as funcionalidades da Pokébola. O display também funciona mais ou menos parecido. Então, ó, tá vendo aqui, ele tá desligado, né? Na verdade, quando você fecha e abre, ele já liga automaticamente. Opa, tô tendo problemas aqui. Se você segura por 2 segundos, ele desliga. Pra, enfim, pra você poder mostrar sem, vai que você quer dormir com ela aberta, né? É, daí você aperta por mais 2 segundos, ele liga. E daí você pode só ir apertando e ele vai mudando de cor cada vez que você aperta. Para vocês verem aqui. Da hora, né?
Uma última função que faltou mostrar para vocês aqui, ó, quando a bola tá no pedestal aqui, super bonitinha, com a luzinha, ela entra num modo que quando eu aproximo a mão, a luz vai aumentando até que eu pego e fica com a luz máxima. Enfim, achei muito, muito da hora, porque a bola ela reage ao fato de estar no pedestal. E uma última coisa que eu acabei de descobrir é que, enfim, aqui embaixo tem o número serial, né, com o logo do Pokémon, mas se você olhar tem aqui um parafuso, né, que eu, enfim, abri fora de cena, né, e quando você abre aqui, você vai ver, peraí, deixa eu tirar aqui pra vocês, aqui tem as baterias, tudo, maravilha, só que o que eu não sabia é que vem com este item aqui, que na verdade é um acessório, então para pegar ele eu tenho que tirar as baterias por um instante. Então, vou tirar aqui, daí fica mais fácil pegar. E daí você consegue isso aqui. Mas o que é isso aqui? Você me pergunta. É um anel? É, sei lá, o que é isso? Isso aqui é uma outra forma de expor a Pokébola. Então, isso aqui é um anelzinho que encaixa perfeitamente aqui em cima. Daí você coloca aqui. E daí você pega a sua Pokébola e coloca ela aqui em cima. E daí é uma outra forma, fica uma outra forma de expor a sua Pokébola. Eu, particularmente, acho mais legal colocar dentro, mas enfim, cada um tem seu gosto, né? E com isso a gente completa o primeiro unboxing em português da réplica oficial da Pokébola. A minha já tá lá no fundo pra fazer parte do meu cenário nos próximos vídeos. E aproveitando que tô falando dos próximos vídeos, lembrar vocês que tem vídeo novo aqui no canal toda segunda e sexta-feira com dicas para ajudar você a escolher seu trabalho na gringa. Então se esse é seu sonho, não dá bobeira, já clica na bolinha desse lado aqui para virar um inscrito e receber notificação sempre que tiver um vídeo novo. E já aproveita e clica no card desse lado aqui para maratonar os outros vídeos que a gente tem aqui no canal. Valeu!